Olá, você tudo bem? E aqui é a advogada Fátima Borejo, diretamente aqui de Pernambuco. Queridos, vamos falar hoje sobre um projeto de lei excelente, tá? Que já começou a tramitar no Senado Federal. É o projeto de lei, a PLC número 675 de 2022. Esse projeto de lei complementar, ele é de autoria de uma senadora, é Elisiana Gama. E o projeto dela me chamou bastante a atenção. O projeto dela consiste, tá, em permitir que os bolsistas também sejam assistidos pelo INSS. Os bolsistas, os jovens pesquisadores, as pessoas que recebem bolsa para fazer bolsas de estudo para mestrado, doutorado, pós-doutorado, especialização, essas pessoas, elas sejam agraciadas com a bolsa e que seja descontado delas 2%, apenas 2%, tá, gente? É mínimo mesmo, tá? Mínimo 2% todo o valor da bolsa. Por exemplo, se ele recebe, ele é bolsista de duas instituições, é do valor total das bolsas, tá? Que fique bem claro. Então, ele vai ser debitado, vai ser cobrado este valor para a Previdência Social. É uma contribuição sobre os valores das bolsas. Esse valor a pessoa recebe, o bolsista recebe mensalmente, tá? Ele recebe mensalmente, mas ele não tinha nenhuma garantia ali. Por exemplo, estava indo para a faculdade e acidentou-se. Acidentou-se, ele vai ficar, não é assistido pelo INSS até hoje, não. Ele não se, ele se acidentou, não vai receber o auxílio doença. Ele acidentou-se. Ou ele veio a falecer, não vai ter direito, a família não vai ter direito à pensão por morte, né? Então, com esta mudança pertinente, claro, mas vai ter um custo, né, doutora? A gente já ganha pouquinho e desse pouquinho vai tirar 2%. Pois é, mas a sua vida é muito mais preciosa do que 2% da bolsa de estudo que você recebe. Esses 2% vai dar e vai contar, e o melhor de tudo, conta como tempo para a aposentadoria. Essa é a melhor charada, é essa, tá? Às vezes tem pessoas com 28 anos só estudando, 30 anos só estudando, nunca contribuiu porque não foi empregado, registrado em carteira, nem nada, é só bolsista, fica só estudando. Eu amo pessoas que vivem ali debruçados sobre os livros. Eu amo, tá? Eu amo de paixão, tá? Porque eu amo livros, eu amo a leitura, eu amo tudo que eu digo assim, que envolve educação, tudo que envolve livros, tudo que envolve conexão com pessoas. Isso eu amo de paixão. Então, estudar é tudo de bom, conhecimento é poder. Alguém já falou isso, né? O conhecimento é poder. Só que essas pessoas detêm certo conhecimento, mas elas estão, até hoje ainda estão, tá? Porque agora é um projeto de lei. Esse projeto já está no Senado, foi apresentado ao Senado, tá certo? Aí vai passar nas casas, vai para a sanção presidencial e tudo para ali eles contribuírem com meros 2%. Gente, é muito baixo, é muito pouco, tá? É menos do que, eu digo assim, menos do que o microempreendedor individual. Você sabe quanto é que o microempreendedor individual paga hoje? Ele paga R$ 65 nessa faixa, tá certo? Sabe quanto a doméstica, a dona de casa também, ela paga um valor menor, tá certo? E para os estudantes, para os jovens pesquisadores e acadêmicos, tá? É apenas 2% do valor da bolsa ou das bolsas. Esse valor vai para a Previdência e este valor, e este tempo que ele está contribuindo, conta efetivamente para a aposentadoria.
tá certo? É um investimento. O que é o Instituto Nacional de Previdência Social? Quando muitas pessoas me questionam, eu digo assim, olha, é um seguro, tá? Você paga ali aquele seguro para você, quando você precisar, você está assegurado, você poder desfrutar daquilo que você pagou, tá? Então, hoje eu estou pagando, não estou precisando. Então, mas o meu vizinho aqui acidentou-se. Então, o meu pagamento, parte do meu pagamento vai para lá. Tá certo? Para pagar ali a aposentadoria dele, ou o auxílio acidente dele, ou o auxílio maternidade da mulher dele. Tá? Eu estou aqui quietinha, só pagando. Mas vai ter um tempo que esse meu vizinho já não vive mais, ou ele já se restabeleceu, ou a maternidade da mulher dele já cessou, e esse dinheiro vai voltar para mim, que eu já cheguei na idade de me aposentar. Ou eu me acidentei e esse valor está sendo revertido para mim. Você entende que é um círculo, tá? E alguém está sempre assim, chama, eu digo assim, é o que a gente usa no sistema de planos de saúde, a sinistralidade. Todo mundo reclama, o plano de saúde aumentou demais. Eu digo, pois é. Mas você entende que às vezes o cidadão abusa do plano de saúde? Esse abusar, de usar de forma reiterada, sem precisar do plano de saúde. Só acredito, eu tenho um plano de saúde, eu tenho que usar. Isso dá sinistralidade. Aí o plano de saúde, quando vai computar ali, as despesas deles foram altíssimas. Quando a ANS, a Agência Nacional de Saúde, vai computar, vê que as despesas foram altíssimas. E isso tem que repassar para alguém. Repassar para quem? Consumidor. Aí é o que eu não usei, eu tenho um plano. Fui no médico duas vezes, fiz meus exames normais, acabou. Eu não tenho que ficar indo toda semana lá, ficar inventando. Tem gente que, né, tem uma carência. A gente vê pelo lado psicológico, a gente vê uma carência ali de um médico vir, ajeitar. Então vamos pedir, né? Vamos pedir esse exame, isso aqui. Você não tá sentindo nada. Você não tá. De repente parece que tá precisando apenas de um carinho, precisando de uma. Eu digo assim, de alguém para lhe ouvir. Tem alguma coisa psicológica aí por trás, tá certo? Peça, doutor, peça. Eu já vi gente. Peça, mas peça esse exame, peça. Não, eu não preciso. O exame que você já me apresentou aqui há 2 meses atrás, ele está valendo ainda. Não tem por que eu pedir para repetir esse exame, não. Um exame caro e a pessoa ali resistindo e pedindo. Peça de novo, peça, doutor, peça, o plano paga. Eu pago muito caro nesse plano. Pois é. Aí quando vem a questão da sinistralidade, vai cair no seu bolso, porque o plano vai aumentar um percentual maior. Tem essa questão também. Mas aqui, nesse caso específico, né, a notícia é boa. Essa notícia é boa, gente. Tá? Essa notícia é excelente. Essa notícia é muito boa. Vai desfalcar 2% da sua bolsa. Ah, já é pouquinho, vai tirar mais 2%. Pois é. Mas esses 2% vai contar para tua aposentadoria mais na frente. Esses 2% vai garantir ali, se você ficar doente, o auxílio doença. Tá? Vai garantir também ali o auxílio maternidade. Vai garantir também ali a pensão por morte. Tem todo ali um aparato, você vai ficar assistido e vai contar para o tempo efetivo da aposentadoria, que é a melhor, eu digo assim, é a melhor notícia de todas, tá certo? Então fica aí a nossa orientação de hoje, curta, compartilhe, se inscreva no meu canal, são notícias das mais variadas possíveis, eu gosto dessa miscelândia, é de mim mesmo, eu tenho assim vários focos, eu tô antenada, a coisa tá acontecendo aqui, tá acontecendo acolá, eu gosto disto, tá certo? Então, eu estou aqui disposta a lhe ajudar no que for necessário, e posso lhe asseverar, com a experiência de vida que eu tenho, com a experiência de pessoa, eu não tenho nada, eu não vou acontecer nada, eu sou um jovem com 20 anos, quero só estudar, quero pagar INSS, nada, vou coisa, não, não, ficou doente, tá doente, vai precisar passar 6 meses assistido pelo INSS, você vai receber ali a sua, no mínimo, um salário mínimo, vai receber ali. Ai, Deus o livre, morreu, não... A família vai estar ali amparada. Pense no seu futuro, pense na sua vida, pense no porvir. A vida não é só o hoje, o agora, o momento, né? A gente não é só isso, não. A gente também tem que ter alguns momentos para pensar no porvir. Isto é o melhor dessa história, tá bom? Tudo de bom para você, fique conosco, compartilhe. E você que chegou até aqui, curta, não é? Muito obrigada. Se inscreva no meu canal e aguarde novas notificações. Tchau.